GFS Brothers. Zambeza B.U. Marinamo. Akutene. Marinamo. Yo. Nasakulene. Marinamo. Yo. Atitene. Marinamo. Badi. Nasakulene. Marinamo. O nosso propósito é o ser humano, a pessoa. A pessoa humana deve ter a dignidade, deve ter o respeito. Por isso, nós estamos aqui hoje para vos dizer que o projeto da Renamo é muito ambicioso. Não há razão de um moçambicano, deste manhã até o pôr do sol, não ter pequeno almoço, almoço e jantar, porque este país é rico. Renamo quer criar postos de emprego para todos os moçambicanos, muito mais aos jovens. Há muitos investidores que querem investir aqui em Moçambique para abrir fábricas, para termos emprego. Esses corruptos da Renamo não deixam que eles que façam o seu trabalho. Agora o que nós vamos fazer é ir naqueles países, dizer àqueles que têm dinheiro para investir no nosso país, para vocês terem emprego. Estamos juntos?